wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can't ever break us down, cause we're golden. They're about to see us glow, cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. Mateuzinho, já vem o Riacho City mais uma vez. Sobrando com o Ítalo. Bateu, explodiu no Rodriguinho. Vai levando o Mateuzinho. Reposição, vem com o Neto. Sim, Ramon. Não, o Leonardo acabou de tocar na bola, só para informar que o Leonardo voltou. Então não teremos, por enquanto, a substituição no Riacho City. Matheus Vargas colocou pelo meio de distribuição com o Adri, devolução para o Leonardo. Leonardo linha de fundo, atenção com o Riacho cruzado. Estamos aqui, tenta o lançamento, era para o Eduardo. Já tenta descer aqui. Mais uma vez a equipe do Riacho. Mateuzinho na velocidade. Levantou a cabeça, vai tentar o... Prendeu três em cima dele, ele toca atrás. Mateuzinho foi pro chão, Mateuzinho é falta. Puxa um pouquinho mais, vem de novo com o Matheus. Balança, abrindo marcação, fez a feita, costurou, levou pra última linha. Dois em cima dele, briga de Hugo, chega a casar e recolhe pra começar pro Neto. Neto já abre aqui pela ponta pro Matheus Vargas. Finta de gol pra cima da marcação, escapuliu legal. Esse é o Matheus Vargas. Vargas fez o giro, dois em cima dele, rasga por... Alessandro pega a bola, já tem marcação do Mateuzinho ali pra cima dele. Alessandro tentou o drible, bem ali, tomou a frente, o Mateuzinho ficou com a bola. Esse pro Rodrigo, chega Eduardo aqui pra disputar essa bola com o Mateuzinho. Abre a bola um pouquinho.
Newton. Subiu de cabeça para afastar essa bola o Felipe. Tá sobrando com o Mateuzinho. Tenta essa saricada. Vai para um lado, vai para o outro. Volta um pouquinho mais atrás com o Léo.